Meus amigos, estamos iniciando a reunião de hoje. Eu sempre peço ao Gil para a gentileza de pegar essas palavras, porque às vezes eu me inspiro assim no começo da reunião. Depois que faço a abertura, aí eu volto ao normal. Então, a lembrança é do nome sagrado de Deus. A gente às vezes se acha imortal, já acha que só porque lançou dois ou três ou quatro livros, a gente já está imortal. E às vezes até fica mesmo, porque um livro, segundo Machado de Assis, é o que nos deixa a glória. Mas a imortalidade é a da alma, a imortalidade é a do espírito. Não nos confundamos, não nos compenetremos pelo lado errado. Nós somos seres passageiros. Aqui estamos porque Deus deixou que a gente viesse participar desse show da vida. E nós somos a distração de Deus, incrível. Né? Deus se distrai conosco, Ele criou o mundo, deixou um pedacinho dele em cada coração nosso, o que chega também a dizer que Deus não está só no céu, mas também palpita em nossa alma. Façamos o ser humano à nossa imagem e semelhança. Então nós somos um pedaço da divindade, nós somos um pedaço desse sagrado mistério. E isso hoje, graças a Deus, de acordo com a física quântica, é ciência. Não precisamos encarar Deus só pela religião, que é importante também, mas é ciência. É impossível que não houvesse um criador de tudo isso. Como ele surgiu, nós não sabemos e vamos morrer sem saber. Porque Deus não precisa ser pesquisado como foi que ele surgiu. Primeiro é dito que ele existiu desde sempre, ele é incriado. Não é? E se alguém o tivesse criado, seria maior do que ele. Então, essa energia sublime que está em tudo que existe, nas estrelas, nos planetas, nas galáxias, nas aves, nos pássaros, nos animais, e batendo no nosso coração, sempre existiu. Nós somos um pedaço. Segundo o holismo, a palavra veio do holos, em grego quer dizer todo, nós somos a parte, Deus é o todo. Somos o Filho, Deus é o Pai. Somos o raio, Deus é o sol. Somos a amizade, Deus é o amor. Então esse sagrado mistério, vamos morrer sem jamais entender. Não precisamos nem entender, basta amar. Deus carece do nosso amor, que alguns chamam de louvor. Vai dar no mesmo, quando você peneirar a palavra louvor, vai dar amor. O amor é o grande remédio, o amor é o grande caminho. A compreensão, né? A sabedoria, a sapiência. Aqui, a partir das 15 horas. Mas a gente chega a hora que pode, que não é para chegar 15, chega 16, chega 17, vai até às vezes 19, 20 horas. E aqui, além de ser a casa da poesia, é também a casa da música. A música é a irmã gêmea da poesia. Elas andam de mãos dadas. Todas elas são reflexos da alma, né? Que também é ânima, né? Como diziam os gregos. É essere, como diziam os italianos e os latinos. É o self, como dizem os americanos, e a nossa alma, né? A nossa alma que vibra. A gente canta porque a alma é vibração. A alma é pedaço de Deus, é som cósmico, é amém, é om. Os hindus chamam de om, mas é o mesmo amém de nós, judeus, egípcios, os nossos chamados cristãos, que é o que nós somos na essência. Mas há uma canção que uma vez eu estava cantando aqui na academia e a doutora Arlinda, muita amiga nossa, faleceu no ano passado. Arlinda Moscoso. Eu estava cantando e eu me surpreendi com o que ela falou. Ela falou assim: Benjamin, você se parece com a sua voz. Amém. Lembra que ela falou? Eu estava cantando O Sol em Mil. Eu não sabia esse detalhe, né? Que eu parecia com a minha voz. A minha voz, eu já aprendi com os estudos, era uma voz bonita. Não sei se eu sou bonito. Não sei se eu sou bonito. Ao contrário, meu pai disse uma vez que eu era feio. Meu pai, ele foi entrando, desculpe fazer essa digressão, mas é importante. Nós tínhamos um comércio lá em Euclides da Cunha, que é a minha cidade. Ele entrando no balcão assim, era Natal. A gente ficava até mais tarde para vender coisas, assim, os presentes e tal, né? Era uma espécie de um supermercado. Na verdade, era um empório. Mas era um supermercado que eles vendiam secos, molhados, vendia tudo. De perfume, arroz e tal. Eu era caixeiro e trabalhava com eles. Eu fui empregado do meu pai. Seu pai era coiteiro do Lampião. E recebeu o Lampião. Recebeu o Lampião muito bem. Então,
não chegou a ser coiteiro, mas ele vendeu e o boletim pagou. Ele disse, meu filho, eu não posso trabalhar de Lampião, ele me pagou, ele comprou e me pagou. Dizem que ele é herói, dizem que ele é bandido, para mim ele é apenas cangaceiro. Ele me comprou e me pagou, não tenho nada a dizer. Então quando ele foi entrando no balcão, eu falei assim, ele falou sério, não sei se ele foi no teatro, não sei que ele falou sério, não sei se para me desconcertar, eu tinha 11 anos, eu falei assim, meu filho, por que é que lá em casa todo mundo é bonito, só você é tão feio? Eu falei, Natan, eu falei assim, papai, é porque todos os outros saíram a minha mãe, eu só ia o senhor. É sua homenagem, gratidão à sua vinda, viu? E a coisa. Que bela coisa na iurna da sole, na aria serena, dopo na tempesta, l'aria fresca na iurna na testa, che bella cosa na iurna da sole. Manna tu sole, che un bello è in me, o sole mio, stan pronte a te, o sole mio, stan pronte a te. Stan pronte a te, como a niente, e se avesse miscene, mi venne quasi nanna malinconia. Sotto a finestra, toia restaria, quando fa notte, o sole se miscene. Manna tu sole, che un bello è me, o sole mio, stan pronte a te, o sole mio. Stan pronte a te, stan pronte a te. Bravo, bravo, Benjamin, bravo, bravo. Manna tu
spazio senza fini, con l'amore appena nati, con la gioia già finiti, con la gioia e con dolore della gente come me. Il mondo soltanto adesso io ti guardo, nel tuo silenzio poi io mi vedo e sono niente accanto a te. Il mondo non si è fermato mai un momento, la notte insieme siete il giorno ed il giorno Il mondo non si è